tudo é uma narrativa, né? E é uma narrativa criada pelo homem. A cultura, que engloba todas as atividades humanas, vem a calhar nesse pensamento. Então, a gente pode mudar a nossa realidade mudando a nossa cultura. O Guandu hoje, a comunidade hoje, e a partir da vinda da caravana para cá, se torna maior, se torna melhor, porque está mudada, né? O Guandu é outro antes e depois da caravana. Baixo Guandu é um município que está localizado na região noroeste do Espírito Santo. Tem 32 mil habitantes, tem 84 anos de emancipação. Como peculiaridade, é o município que menos chove no Espírito Santo. Então é um município que enfrenta dificuldades na agropecuária e que teve que se inventar para conseguir se consolidar aqui e se manter, né, sobreviver. Nós tivemos a poluição do Rio Doce aqui pela Samarco em 2015, né? Que fez um desequilíbrio ecológico absurdo aqui, mudou todo aquele equilíbrio ecológico que a gente convivia, que nos possibilitou viver aqui ao longo dos séculos, os índios aqui antes de nós e tal. Isso foi alterado com aquela poluição, né? E a gente captava a água do Rio Doce, quer dizer, a gente está aqui por causa do Rio Doce. E nos poluíram o rio, então a gente teve que arrumar outra alternativa. A gente viveu aqui com um dos maiores índices de violência do Brasil, né? Muitos homicídios. E a gente conseguiu, fazendo um trabalho de investimento social na veia, assim, a gente conseguiu conter a violência sem dar um tiro. Hoje nós temos uma qualidade de vida muito superior ao que era no passado. E o mais importante é que a gente consegue vislumbrar um futuro ainda mais promissor. A caravana, para nós, tem essa junção. Tem o esporte, né, como atividade lúdica, né, física, de interação, e a cultura, que vem mexer, para nós, na parte mais importante, que é na cabeça, né, na nossa formação e na condição que a gente tem de ver o mundo. Cada caravana tem uma história, né? Tem uma passagem, a gente identifica, né, em cada município por onde a gente passa, peculiaridades, né, a identidade daquele lugar, né, as características. E aqui em Baixo Guandu, a gente teve uma experiência muito bacana com as crianças, de crianças bastante participativas, musicais e dançantes. O tempo inteiro um interesse pela arte, né? Pela música, o respeito por tudo que estava sendo apresentado e, ao mesmo tempo, uma troca. Porque a gente aproveitava também momentos para saber que música vocês cantam, qual é a dança que vocês se movimentam, né?
essa, esse diálogo. E eu acho que esse diálogo abriu muito mais, né, a comunicação entre a gente e teve aulas maravilhosas, com muita força e com uma característica, assim, de que a gente tem um futuro pela frente. Eu sempre acreditei muito nesse papel do artista, de você formar mentes, formar cabeças pensantes, né? E pessoas com senso crítico, pessoas sensíveis à arte, sensíveis à música, sensíveis a letras que as músicas cantam. A gente lida hoje aqui, né, nessa caravana, com o que tem de mais puro, que é a criança, né? E é a criança que não tem muito acesso à cultura, à arte, ao cinema, à música, ao esporte. Então, assim, eu fiquei muito feliz quando eu fui convidado, porque isso aqui é muito do que eu acredito. Se a gente se dá um pouco ali, ela te dá em dobro, né? Aquela energia, aquela vivacidade que eles têm, né? Aquele brilho no olho, né? Então, através da música ali, você já não é artista ali, você já tá ali no meio de uma brincadeira, curtindo com eles, dançando, cantando. Cabeludo! Careca! Cabeludo! Pipoca! Eu tô levando um amor do coração muito forte, assim, uma coisa, uma energia pura, boa, uma vontade de fazer mais, uma crença, né, que às vezes a gente, no dia a dia, a gente vai perdendo e a gente vem aqui, a gente se reconecta e fala, pô, é possível a gente tá, né, com a molecada, a gente tá passando alguma coisa e a gente tá vendo, fazendo a transformação. Experiência não só para elas, como para mim. Acho que é uma troca que eu não posso ter todo dia. E eu acho que eu aprendo mais do que elas. Eu gosto de dizer um pouco o que eu faço, assim, para elas abrirem a cabeça e entenderem que existe muita coisa no meio das artes. É uma questão de experiência mesmo, de trocar experiência, e eu tô ganhando mais que todo mundo aqui. Quem pode tirar um pouquinho do tempo para dedicar ao outro, sempre tem que tentar fazer, porque afinal a gente não tá aqui sozinho, né? Então, se a gente não ajudar o próximo, assim, o próximo não vai ajudar o outro e todo mundo vai viver sozinho. Então, eu acho que para viver em comunidade, a gente tem que sempre olhar para a pessoa do nosso lado e ver se está tudo bem com ela, se ela está tendo acesso que a gente está tendo, e se não, tentar ajudar. Antes até de ser atriz, eu comecei dançando. Foi onde tudo começou. E eu acho que dançar é um momento que você meio que combina a sua percepção musical com a sua percepção corporal, e isso tudo vira uma coisa só, sabe? Então, eu acho que é um momento muito único e muito de misturar as artes mesmo. A música e a dança, elas são conectadas diretamente.
todo mundo brinque junto, meninos, meninas, crianças mais habilidosas, menos habilidosas, mas que elas tenham, sobretudo, sucesso naquilo que fazem. Se vocês observarem a arena da caravana, né, ela tem cestas de basquete de diferentes alturas, ela tem bolas mais leves, ela tem a rede de vôlei mais baixa, as quadras são menores, as raquetes de tênis são mais leves, a bolinha é mais leve. Tudo isso para que a criança tenha sucesso quando ela faz atividade. Há esportes que parecem menos atraentes, né, à primeira vista, é o caso do atletismo. Quer correr, quer saltar, arremessar. Então a gente tem que fazer muitas adaptações, a gente tem que transformar isso também numa brincadeira. Então aqui nessa estação, que é a estação do atletismo, a gente improvisa, né, com marcações no campo, improvisa uma pista de atletismo. E aí a professora fez uma adaptação, uma brincadeira de revezamento, né, um estafeta. Então, isso é uma prova típica do atletismo. Então, eles brincam de aprender a passar bastão um para o outro. Ou seja, é uma prova coletiva dentro de um esporte que é chamado de esporte individual, que é o atletismo. A gente usa vários conteúdos de esporte, né, no esporte educacional aqui na caravana. Um deles, que é muito frequente aqui, é o conteúdo lutas. Não é a luta A ou luta B, não é judô, nem karatê, nem taekwondo, é lutas, né? Então, como o professor está fazendo aqui, o professor Rafael, a gente faz adaptações. E para nós, as lutas podem ter um forte componente educacional, porque as lutas, elas permitem que as pessoas tenham contactos. Então, é muito importante que elas tenham contactos. Então, elas têm contato corporal umas com as outras. E a luta quebra essa inibição de se tocar. Na luta, as pessoas podem se tocar. E a gente pode ver nessa aula que está acontecendo agora, que todos podem participar. E é uma coisa muito divertida. Estou simplesmente colocando um material barato, que são os pregadores, né, na blusa, e as pessoas, uns têm que tentar tirar o pregador das outras. Isso faz, e tanto ensina o fundamento principal da luta, né, é o atacar e defender, como faz com que as pessoas tenham contato corporal. Então, a gente tem uma variedade muito grande de brincadeiras para as lutas, que todos podem participar. E pode ver que aqui participam meninos e meninas juntos, né? Não precisamos separar meninos, meninas, né? Todos podem fazer juntos. Então, esse aqui é um bom exemplo de como o esporte educacional pode trabalhar com um componente que para alguns é complicado, como a luta, como ele pode fazer isso incluindo todo mundo, sem separar, né, maiores, menores, gordos, magros, meninos, meninas. Né? O importante no esporte é que todos possam fazer e tenham um ganho com isso. Aqui, além do ganho da aprendizagem do movimento específico, da base da luta, ainda tem o ganho de se descobrir melhor, ter uma percepção de corpo melhor, né? Ter uma percepção do outro melhor por tocar no outro, ser tocado. Nota 10, foi a melhor turma que eu peguei até agora. Vocês interagiram, vocês participaram, mostraram para que vieram, brincou aqui. Muito obrigado, muito obrigada. É outra caravana, feliz, aprendendo. Cada caravana para mim é um aprendizado, né? Então, a caravana é minha vida, eu não vivo sem a caravana. Cada caravana que eu venho, eu volto renovado, cheio de experiência para contribuir com a minha comunidade lá, com o meu estado. Aqui, por exemplo, é uma estação da caravana onde a gente trabalha o conteúdo tênis. Né? Aqui é o professor Jefferson que está trabalhando com esse conteúdo. Aqui são algumas crianças, uma parte pré-adolescentes e adolescentes, e ele faz adaptações também, igual nós fizemos lá na estação das lutas. Aqui são feitas adaptações. Então, inicialmente, ele chama a turma que acabou de chegar, explica o que vai ser feito, né? E eles começam as brincadeiras. Então, ó, redes baixinhas, raquetes adaptadas, também as bolinhas são bolinhas um pouco diferentes, mais fáceis de manipular. A gente
faz de uma maneira que permite que muitos façam ao mesmo tempo, né? Então, veja, o tênis é um esporte de um contra um, ou no máximo dois contra dois. Aqui não, aqui, ó, tem 30, 35, 40 pessoas aprendendo ao mesmo tempo, né? Então, inicialmente, não há problema nenhum que elas façam ainda sem jeito, sem conhecer o movimento. E aos poucos o professor vai interferindo e vai corrigindo, hora uma coisa, hora outra. Então, ele vai interferindo para ir melhorando a maneira delas se movimentarem, se adaptarem aos movimentos do tênis. A ideia não é que elas aprendam a jogar bem tênis, obviamente, elas vão ficar aqui 25 minutos. Mas é que elas tenham contato com o esporte e percebam que é possível fazer o tênis. É possível fazer o tênis aqui, é possível fazer na rua de casa, é possível fazer no quintal de casa, é possível juntar os amigos e brincar disso, é possível adaptar uma raquete, é possível usar bolinhas já usadas. Então, o esporte educacional, ele mostra que o esporte é possível para todas as pessoas. Voltar para o estado, para Baixo Iguandu, com essa caravana, para mim, está sendo uma experiência inacreditável. Eu vinha com uma visão e hoje de manhã tive uma experiência surreal. Ver essa molecada, poder brincar, poder fazer esporte de uma forma diferente, é algo que não tem explicação, né? E daí começa também a formação dessa criançada, né? Então, acho que é de suma importância essa caravana no Brasil inteiro. Chegando aqui, eu vi que é o básico, é o mínimo do esporte. Só que é o mínimo do esporte com uma emoção gigantesca, sabe? Com um coração enorme. Fora do Brasil, eu fui finalista do Mundial, em Roma. Fui N vezes campeão brasileiro. Fui vice-campeão mundial em 2017, em Budapeste. Fui quinto nos Jogos Olímpicos de 2016. E até que, enfim, no meu primeiro Jogos Pan-Americanos, aos 33 anos de idade, eu me sagrei campeão pan-americano. Então, acho que o meu currículo aí só tá faltando uma medalha olímpica. E que a gente vai buscar isso ano que vem. Bem eufórico pelo fato da experiência que eu vivi hoje, né? Junto com essa molecada, poder passar um pouco da minha vivência no esporte, poder pegar um pouquinho mais de gás para continuar vivendo no esporte, sabe? Continuar amando o meu esporte, continuar lutando pelos meus ideais e com uma nova visão, sabe? E mais esperança ainda de continuar lutando pelo esporte. Esse lugar é especial pra gente, né? São pessoas acolhedoras, tem uma natureza bela. Aqui em especial, a gente tá aqui com uma cidade que tem um carinho com o rio, carinho com a natureza. Aqui foi interessante porque aqui, além do aspecto específico nosso, né, que são os assuntos do esporte e da arte, a gente tem aqui o tema dos rios, né? Interessante, porque tem uma interferência muito grande no dia a dia deles aqui. O Vale do Rio Doce, há décadas, mais ou menos há 4 ou 5 décadas, ele vivencia um estado de degradação altíssima, o desmatamento, né, numa região rica como é a Mata Atlântica, e o uso inadequado dos recursos naturais nessa região, elevou o Vale a ser realmente uma das regiões mais degradadas do Brasil. Nesse contexto, nasce o Instituto Terra, né? De um desprendimento de um casal, Lélia e Sebastião Salgado, que proprietários, né, de uma fazenda onde nós estamos, eles decidem, né, eles têm um sonho para esse local, de voltar à Mata Atlântica, para dentro dessa fazenda.
E eles fizeram tudo para que isso acontecesse. Assim nasceu o Instituto Terra. Eles, então, transformaram essa fazenda numa unidade de conservação, retornando à Mata Atlântica, através de todas as atividades de restauração ecossistema, para dentro dessa fazenda. Eu costumo dizer que meio ambiente não sabe ler plaquinha de trânsito, então, para nós, não faz diferença se é Baixo Guandu, se é Aimoré, se é Colatina, se é Resplendor. Nossa atuação prioritária é o Vale do Rio Doce. Aqui era uma fazenda de 710 hectares, totalmente degradada, e está provado que é possível fazer. Mas tem que ter planejamento, tem que ter boas técnicas, tem que ter recurso financeiro e, principalmente, parceria. A gente não faz nada sozinho. Nós temos uma jovem floresta dentro da fazenda, estabelecida, inclusive com a produção de muda feita dentro da fazenda. Nós temos um viveiro com a capacidade de produção de 1 milhão de mudas por ano. E está aí como realmente exemplo que é possível você transformar um pasto degradado, que é da fazenda, em uma floresta da Mata Atlântica, que é o bioma onde nós estamos inseridos. Vamos cuidar primeiro do nosso lugar, do nosso espaço, do nosso quintal, porque isso tem repercussão, igual quando você joga uma pedrinha na água, né? Ela vai fazendo as suas ondinhas e isso vai propagando. Quando eu passo informação, como eu falo da floresta, né? Dessa época do ano que já perdeu todas as folhas, as pessoas acham que a floresta está morta. Não está morta. A floresta, visualmente, nessa época do ano, que ela é muito inteligente e perfeita, como nós temos uma temperatura baixa e pouca água, porque estamos no período da seca, ela solta parte das suas folhas para ficar com mais água, esperando que um novo ciclo recomece, que é um novo ciclo de vida, quando você tem o ciclo de chuva, que aqui na nossa região começa em outubro. Eu tenho certeza que a educação é o único instrumento que pode promover essa mudança no ser humano. Eu falo que a natação foi muito pontapé assim, do esporte para mim, né? Eu comecei num bairrozinho, na vila, do ladinho de casa. Minha mãe sempre gostou muito do esporte, nunca teve a oportunidade de ser uma esportista. E ela passou isso pra mim e pro meu irmão. No esporte, na arte, na cultura, a gente aprende muito isso. Passar para próximas gerações, passar pro indivíduo que tá chegando os valores, né? O esporte tem o valor da união, da responsabilidade, do acolhimento mesmo. Então, eu aprendi muito dentro do esporte. E hoje eu tô sendo, assim, passando esse bastão para outras crianças, aprendendo também todos os dias. E tá aqui na Caravana do Esporte, para mim, tá sendo muito importante. Tá alimentando algo dentro de mim que, a cada dia mais, eu tô buscando, que é a vivência, a inclusão com crianças. E eu vejo que aqui é outra realidade. Então, para mim, tá sendo muito gratificante. Vejo o quanto eu sou exemplo, não só na natação, mas para o esporte em si brasileiro, né? Fui campeã pan-americana em 2015, fui campeã mundial em 2014, fui finalista olímpica em 2016. Então, eu acho que o meu sentimento hoje na carreira é de querer sempre mais, mas de estar vivenciando aquilo que eu tô conquistando. Então, para mim, todos os anos está sendo uma conquista. É muito trabalho, é muita luta, é muito treino, mas esses momentos aqui dentro da caravana, vivenciando isso aqui, passando para a criançada, é muito importante, faz parte daquela conquista minha. Eu vejo quanto o esporte gera mudança, gera envolvimento com
a educação mesmo, o aprendizado daquele adolescente, daquela criança para uma vida futura, né? Então eu vejo, tá ali as redes de base de tênis, e não é só tênis, tem um pouco da peteca, tem um pouco do badminton, tem um pouco do beach tênis. Então a gente sabe o quanto cada esporte, cada modalidade é inclusa, né? E dentro disso, o Instituto, ele faz o papel também da bola reciclável, da cesta reciclável, mostra isso também para os professores que são mentores também aqui presentes na construção disso. Então, assim, não é só estar ali representando a atleta que tem conquistas, é a inclusão mesmo de mostrar para a criançada que eles podem conseguir, seja num chão de terra, seja num chão de barro, seja na cesta ali com o aro da mãe, fazer uma cesta para jogar um basquete. Essa é incluso mesmo no dia a dia. É, para mim, o dia mais assim, mais tenso e é quando chega o último dia. Já fica com aquele gostinho de quero mais. As oficinas já acabou tudo para mim, poderia começar agora. Que eu não tô nem cansado nem um pouquinho. Porque eu amo a caravana do esporte. Eu amo estar aqui. É cada rostinho diferente que a gente encontra. A gente chegou em Lábrea, uns rostinhos diferentes. Chega aqui, outros rostinhos diferentes para a gente conquistar o coração. E se jogar mesmo com eles. Brincar e não cansar de brincar. A gente tem que fazer mais movimento com os meninos. Não é só exercício. Tem que trabalhar, tem que... O lúdico, o menino aprende no lúdico. Vamos brincar, que brincar também aprende, faz parte também do desenvolvimento da criança. Santa Maria de Jetibá, a história começa em 1859, com a chegada dos primeiros imigrantes. Esses imigrantes vieram da Pomerânia. Não existe mais, infelizmente. Depois da Segunda Guerra, ela foi apagada do mapa. Hoje é território polonês. E com a promessa de uma terra próspera, a terra que mana leite e mel, eles vieram para o Brasil. Até porque na Pomerânia eram diaristas, trabalhavam como serventes e não tinham sua própria terra, que eles teriam. Então deixaram tudo lá, só vieram com pouca bagagem para desbravar essas montanhas capixabas. Slackline. Nós sentimos honrado de trazer para cá um projeto dessa natureza. Como o pouco eu vi aqui, né? É bom a gente começar a sentir o que é uma bola, sentir o que, né,
o que, que nós queremos amanhã, vamos escolher o que amanhã e vamos deixar aqui boas notícias, né, para nós, e boa novidade para nós aqui. A cultura pomerana, ela é presente, vamos dizer, desde o nascimento até a morte. Existem ritos que vieram da antiga Pomerânia que são preservados até hoje. O exemplo, casamento pomerano, que dura 3 dias, a noiva casa de preto. Quando a pessoa falece, por exemplo, muitos pomeranos fecham os espelhos, param o relógio. Vou dar o exemplo, quando meu avô faleceu, minha mãe parou o relógio no horário que ele faleceu, que simboliza que mais um relógio da vida parou de funcionar. E durante toda a vida do pomerano, a cultura do dia a dia está presente. Casamentos, festas, na língua principalmente, que se você for andar pelas ruas da cidade, as pessoas conversam naturalmente no idioma pomerano. Negociam no idioma pomerano, o comércio local tem funcionários que falam pomerano, exige funcionários que falam pomerano. Dessa forma, a gente preserva e mantém a tradição, bem como nas escolas, onde o pomerano é matéria, faz parte da grade curricular nas escolas municipais, o pomerano. Guten Tag, Foyuk Ale. Mein Name ist Renato Strelow. Ich arbeite hier in der Präfektur von Santa Maria de Jetibá. Ich bin hier Geschäftsführer von Kultur. Und ich will nicht, ich will hier hinkommen als Besucher hier in unserer Stadt. Wir haben viel Tanz, Musik, Essen und alles. Ich will alle hier hinkommen. Achou muito bacana aqui é que você vai nas escolas, você vê as crianças com a educação bilíngue, né? Então as crianças sabem falar pomerano, sabem falar português, mas os pomeranos, eles não esquecem a sua cultura, né? Então a gente está aqui no estádio pomerano, né? No estádio esportivo pomerano, e a gente trouxe aqui crianças do campo, né? Da zona rural, crianças do centro e crianças que consigo trouxeram amor, trouxeram carinho, trouxeram a vontade de fazer esporte, de aprender um pouco tudo aqui que para elas é novo. Trabalha junto com a educação, junto com o esporte, para promover a responsabilidade social, empresarial na prática. Então, aqui a gente consegue olhar as crianças tendo uma oportunidade de brincar, de participar e principalmente de aprender muito mais sobre essa metodologia, e os professores com uma formação, sabendo o que ele poderia de inovar na parte metodológica educacional. Então, o Instituto, ele apoia iniciativas como essa, ele apoia iniciativas de esporte, educação e cultural por meio de projetos. E esses projetos, eles colocam na prática o nosso propósito. Então tem uma disposição de várias estações. As crianças aqui, elas ficam mais ou menos entre 20 e 25 minutos em cada estação.
Então elas passam por todas essas estações com o intuito de experimentar cada esporte. Todos eles fomentados, desenvolvidos através da metodologia que a gente está conversando em sala, tá bom? A ideia central, a criança chega, a gente faz uma divisão delas por estações, pela quantidade, com grupo. Então ela conhece, às vezes, crianças de outras salas, de outras escolas. Há um processo também de interação entre elas, tá bom? E aí elas vão para a atividade prática. Isso começa, dura 3 horas essas estações, elas vão rodando. E ao final a gente vai se dispersando, voltando para o ônibus, tá certo? Então vocês puderam reparar que todo o material, né? Tudo é adaptado, tem um olhar crítico com relação a isso. São materiais que, de certa forma, são simples de fazer ou de adquirir. A gente tem conversado bastante com o prefeito do município aqui de Santa Maria para conversar com relação, porque material oficial, né, o padrão, é muito caro. Então, se a gente for analisar o tênis, por exemplo, uma raquete custa em média aí 180, 200 reais. Essa de plástico já não tem esse custo. E tem outras formas também de fazer, adaptando por materiais reutilizados e assim por diante. Com certeza, a partir do momento que a gente senta e vai começar a estudar, falar, colocar em prática, foi de suma importância que a gente estava trabalhando com os pedagogos junto com a gente, os professores de educação física e os pedagogos, que é nosso braço direito dentro da escola, porque a gente faz um trabalho, mas eles que estão lá, né, vivenciando, trazendo, e a gente demonstrando a importância da aula de educação física, que é tão importante que eu falo muito muito tempo, né, 10 anos aqui dentro do município, falando a importância da aula de educação física para a disciplina, para o social, para a criança crescer com bastante dinamismo, com vontade de vir à escola. Por que a criança só gosta de vir na escola 2 dias na semana, que é o dia que tem educação física? Então a gente está desmistificando isso, fazendo os nossos planejamentos, a gente está pensando aonde que a aula de educação física vai ser um suporte para o professor na aula de matemática, na aula de português, na aula de história, a gente fazer uma multidisciplinaridade. Aí a criança vivencia mais. A partir do momento que você coloca em prática, falasse, tirar do quadro, não só quadro, a criança fica 4, 5 horas sentada. Vamos fazer uma atividade. Um jogo que ele faça, eu tenho certeza que ele grava muito mais do que ele se tivesse ficado sentado. Nós dançamos, ganhamos camisetas e fomos jogar basquete. Nós tínhamos que fazer times lá, defender o nosso campo, e aí nós tínhamos que marcar pontos. Quem marcava mais pontos ganhava. Depois nós fomos acertar a bola. Quem jogava a bola para fora ganhava. E depois nós brincamos de futebol. Todo mundo fazia duplas e jogava assim, junto. O que você gostou mais? Do basquete. Eu marquei muitos pontos. Eu moro na zona rural, lá no campo. Às vezes eu ajudo a trabalhar e plantar. Eu vou para a escola de manhã, depois eu volto, cuido um pouco do meu irmão e ajudo a trabalhar. Planto, colho. E como é que foi hoje vir aqui brincar? Muito legal. Porque eu nunca me diverti tanto assim. A agricultura aqui no município de Santa Maria de Jetibá, ela é o carro-chefe do município, né? Como, né, foi colocado no IBGE, o primeiro PIB agrícola do estado do Espírito Santo. E a agricultura aqui do município, ela se funde com a avicultura também.
Hoje somos o maior produtor de ovos do Brasil. 17 milhões de ovos por dia. É um município muito rico nesta área, agricultura familiar, agricultura orgânica. Meu nome é Avelino Schlieve, sou agricultor orgânico. Já desde 1999, minha propriedade é, estão vendo aqui, Sítio Vida. Antes era agricultor convencional, mexia com agrotóxico. Me sentia muito mal com os venenos e o adubo químico que a gente tinha que usar, principalmente para minha saúde. Me preocupei muito e vivi assim, eu queria mudar a minha vida, mas parecia que não tinha muita força. Parecia que eu estava amarrado. Parecia agrotóxico, era minha obrigação viver com aquilo. Mas chegou um dia que eu perdi o medo e aproveitei minha força, me soltei dessa corda. Hoje estou feliz com essa produção, com essa agricultura que eu tenho. É o caminho. A gente pode levar um produto, um alimento saudável para a mesa das pessoas. E também hoje estou abrindo as portas para a propriedade aí para o pessoal poder visitar e realmente conhecer a verdadeira fruta natural, não só em cima de uma banca de supermercado ou feira, mas aqui na roça também, para conhecer mais a realidade da agricultura orgânica. Porque antes, quando eu, por exemplo, mexia ainda com convencional, eu tinha um canteirinho de morango, passava um produto lá e tinha uma filha já grandinha, a gente tinha que ir, pelo amor de Deus, não vai lá. É porque lá tem veneno, você pode se envenenar com aquilo hoje. Então a primeira diferença é lá, qualquer um pode chegar na propriedade, pegar seu morango, criança, adulto, seja quem for, comer, tirar lá do pezinho sem problema nenhum. O produto realmente é muito mais saboroso e muito mais saudável. Meu nome é Alcione, eu sou lá de Recife, Pernambuco. E aqui na caravana eu tô voluntária, é a sétima caravana que eu participo como voluntária. E sempre tô disponível, é muito bom estar aqui. A caravana é o local onde a gente consegue colocar tudo o que a gente sabe para nas crianças, porque o desafio, né? Trabalhar com essas crianças diferentes, que a gente não conhece. E a gente coloca tudo que a gente, todo o nosso conhecimento do esporte educacional na caravana. É como se fosse a prova, né? Eu falo que quem consegue trabalhar na caravana, trabalha em qualquer lugar, em qualquer escola e com qualquer criança. Uma cultura bem diferente. Eu não sabia nem que existia uma cidade que falava outra língua, né, no Brasil, mas eu adorei a cidade, as crianças são super educadas, participativas, e foi ótimo, eles encaixaram bem na estrutura da caravana, né, a cidade nos recebeu muito bem. Acho que eu estou muito satisfeita com essa caravana, foi muito bom, eu estou muito feliz de estar aqui, espero voltar outra vez. Eu sou do França Varejão. Eu fui atleta de basquete durante muitos e muitos anos. Fui campeão brasileiro por Franca. Rodei outros clubes, joguei por Vasco da Gama, onde fui campeão também brasileiro, sul-americano, vice-campeão mundial. Jogando na seleção brasileira desde 96. Muitos anos de carreira no basquete. Me deu muitas felicidades. Pude ajudar e alavancar o meu irmão, que segue em carreira agora. Então sou eu esse, que hoje em dia trabalho como empresário de atleta e também com desenvolvimento de garotos novos no segmento do esporte. Estou fazendo de tudo um pouco. É mais fácil o outro roubar.
Então mantém o corpo baixo, bate com ela baixo, que isso fica mais fácil você bater a bola. E o outro não tem tanto ângulo para derrubar, roubar a bola de você. Eu tento passar aquela energia positiva de que eu tô ali para realmente mostrar para eles um melhor e eles se sentirem bem olhando para mim e os educando também. Então, é uma satisfação enorme. Às 5h30, quando meu pai e minha mãe vão catar morango, eu tomo meu café, eu vou pra estrada, eu pego o ônibus, venho pra escola, eu estudo um pouco, daí bati o sinal pra dar a hora do recreio. Vou brincar com meus amigos, o Vitão, o Guilherme, o Álvaro, o Ricardo. Estudo um pouco mais, daí depois bate o sinal e nós vamos embora. Não, depois pode sortar eles, né? Quando acabar de jogar couro. Embalar morango e dobrar caixa. O morango aqui, pro produtor rural daqui, é tipo se fosse um salário. Porque é uma coisa que você produz o ano todo, se você cuidar. Então, você tem dinheiro o ano todo. Pega. Esse é o meu jeito que eu faço. Eu dobro as orelhas para trás. Daí, eu levanto. Daí, eu viro isso assim. Daí, depois, você só desce essa parte aqui. E ela engata. Daí você só desce essas duas anteninhas que ela tem. E do outro lado, é só você fazer assim. Pronto. Porque certas culturas, se você for plantar uma batata, um repolho, é 3, 4 meses. Você vai plantar, vai cuidar dele durante 3, 4 meses. Pra daí você vender, aí você vai esperar mais uns 30 dias para receber. Então vai ser mais ou menos uns 4, 5 meses até que aquilo te dá retorno. Já o morango não, o morango você planta ele, aí mais ou menos com uns 3 meses ele começa a produzir e dependendo do cuidado ele vai produzir 1 ano, 2 anos, 3 anos. Seguramos a dos nossos avós e dos nossos pais, nós seguramos a língua pomerana. Para mim é uma coisa muito importante, porque para não deixar de ser pomerana. Pomerana, aqui é lugar de pomerana, então nós queremos segurar a língua pomerana aqui, porque se nós se deixar enfraquecer, aí a língua pomerana acaba. Então nós vamos segurar isso e levar em frente, porque tem todos idosos aqui de 60, 70, eu mesmo tenho 70, tem 83 anos que eles vão em frente e segurando a língua pomerana. Wir sind sehr fröhlich, dass wir den Konvite kriegen haben für euch alle, dass wir hier gekommen sind, hier eine Präsentation machen. Grell in Sturmgebruch, da ist meine Heim.
meu nome é Mariana Grazielli Marcelino. Mariana Marcelino. É, eu sou do atletismo, da prova de lançamento do martelo. Eu tenho 26 anos. Sou atual recordista brasileira e campeã sul-americana. Estou aí no objetivo de ser a primeira mulher a representar o Brasil na minha modalidade, numa Olimpíada e no Mundial. E acredito estar bem perto desse sonho. Eu venho de uma família que a maioria é mulher e a maioria é professora, né? A maioria são pedagogas. E eu sempre fui uma criança muito agitada. E aí a minha mãe me colocou... Na verdade, eu sempre gostei de esportes e eu tive a oportunidade em Araquari, onde eu morei durante um tempo, de estar indo para uma escolinha. E a minha mãe começou a perceber os resultados, né? Porque eu não era, digamos, nem tanto de fazer bagunça, mas de não parar sentada em sala de aula. E o quanto que o esporte me acalmou nesse sentido e traz a questão da concentração também, né? Quando você é criança, é tudo uma brincadeira, a gente não percebe o que está aprendendo. Mas fazer conta, a questão da concentração, né? A questão de quando você está, através do esporte, motivado por algo, você aprende paralelamente muitas coisas que você só se dá conta quando cresce, né? Quando você tem a maturidade para entender. O esporte que eu achei, tipo, legal para virar a mão e aí lançar. Eu achei interessante. No Iapoca-Chuí, nós temos lugares que temos as mesmas falta de estrutura para uma aula bacana, uma aula, né, interativa. E aqui vocês mostram que isso é muito possível, sabe? Isso tudo a céu aberto, esse monte de arenas montadas. É isso que a criança quer, né? E a gente está muito feliz. Nossa, mãe, vocês não têm... E é o que a gente espera muito, sabe? Que essa sensibilidade dos governos possam estar abraçando esses projetos, né, que são dignos de qualquer cidade de primeiro mundo, qualquer país de primeiro mundo, e é isso que nós precisamos. A educação, a cidadania das novas gerações, ela depende totalmente, exclusivamente, do esporte e da arte, porque é através disso que você transforma e você constrói novos cidadãos e cidadãs. Né?